Fala aqui, ó, Kotaro Hitokiri, pra mais um jogo. Vamos jogar Resident Evil. Vamos iniciar um novo jogo aí.愛してるって伝えたくなって連絡してみたの。あ、いいニュースよ。もうすぐ家に帰れることになったの。待ち遠しいわ。このこもりみたいな仕事を終わらせて。早く素敵な旦那さんに会いたい。寂しいわ。あ、もう仕事に戻らなくちゃ。愛してるわ、イーサン。早く会いたい。離れていても、あなたを思ってるから。 それじゃね。イーサン、あなたに私嘘をついた。ごめんなさい。このメッセージをもし見てるなら、 私を探さないで。 はい、いや、俺だ、イーサンだ。ああ、大丈夫か。昨日は急に帰っちまって。ああ、俺は心配ないよ。大丈夫だ。話があって、 ミアがまだ生きてたんだ。戻ってきた。見つかったのか。どうやって。何があった。詳しいことは分からない。分からないけど、とにかく彼女から連絡があった。何かのいたずらかもな。でも迎えに来てくれと。彼女はどこに。ダルベイだ。ルイジアナ州だよ。3年も経ってんだろ。ああ、分かってるけど、本当に彼女なら何があったのか知りたいんだ。 E começou, galerinha. Começou, galerinha. Bom, esse jogo aí, ele foi lançado para PS4, Xbox One, PC, e foi lançado em 6 de janeiro de 2017. Eu tô jogando a versão BioSart, tá? E vou deixar mais informações lá na descrição pra quem quiser. Pra quem quiser saber mais. E vamos ver que se tem dublagem. Deixa eu ver aqui. Ok. Ah, tem que ser alterado no menu principal? Deixa eu voltar no menu principal que eu quero ver se tem dublagem. Opções.
Es aquí. Eu tô jogando a versão Biohazard, tá, galerinha? A versão que foi lançada no Japão, tá? Lembrando aí que eu tô trazendo pra vocês em 4K, tá, galerinha? Bom, bem bonito. Claramente tem que voltar aqui, né? Quem tiver com a headset vai escutar os barulhos que eu tô escutando aqui.
pedacito de chave. Escuridão, isso nem se fala. Ali, né? Trancado. Claro. Casa assustadora. Trancado. Salvar. Eu vi, não tem nada. ¿Dónde has sacado a este? Venga ya, Pete. Solo trabajo con profesionales. Por cierto, comprueba que el sonido funciona. No repitamos lo de amarillo. Eso fue hace dos putos años. Yo no hago doblaje. ¿El nuevo? Me da mal rollo. ¿Otra vez? Solo digo que no te sorprendas si hay que cambiarlo. Una idea. Grabamos del interior primero y después rodamos la intro. Como siempre, vaya. Intenta decir el nombre del programa, ¿vale? Sí, claro. Esta noche en Caimanes, otro antro lleno de mierda. ¿Contento? Perfecto.
grabamos? Vale, vamos. Apártate. Está cerrado. Tú primero. Bueno, ¿en qué tugurio estamos? ¿No te lo preparas? ¿Qué hay que preparar? ¿Casa mugrienta? ¿Ruidos? Está encantada. Joder, yo era presentador, ¿sabes? Eras el sustituto, Pete. Los findes. ¿Cómo dices? Nada. ¿Cuál es la historia, André? Familia desaparecida, granja abandonada, un asunto turbio. Lo normal. ¿Cuánto lleva esto abandonado? 3 años. Clancy, graba esto. Será una buena toma. Así que, una familia de paletos desaparecen. Paletos no, los Baker. Jack y Margaret Baker. Y eran gente tranquila, no retrasados. Muchos rumores sobre su hijo, Lucas. Una mala semilla. ¡Mierda! Debería haberme puesto los zapatos viejos. Menos mal que estoy vacunado. Aunque esto serviría de fondo. André, ¿qué opinas? ¿André? ¡André! ¡André! Clancy, ¿has visto a André? ¿Dónde está? ¡Esto es para flipar! La última vez que trabajo con este tío. Los productores van y vienen, pero un buen cámara como tú, Clancy, pégate a mí. Yo estoy controlando cámara, ¿tá, galerinha? ¿Qué ha sido eso? ¿Lo has oído? ¡André! ¿Dónde estará? ¡André, ¿dónde coño estás? ¿Qué demonios? Debe ser una broma. Vale, se acabó. Encontramos a André y nos piramos a tomar por culo. Necesitamos un plano de mí bajando la escalera. Así que, tú primero. Esto suena no, ¿eh? ¿Qué ves? ¿Qué hay ahí? A gente já sabe o que aconteceu com os repórteres, né? Bom, aqui já sei.
Joder. Tem caminho pra lá? Não, não tem. Porta nós já achou, né? Deixa só. Mia? Uma coisa, essa lanterna aqui é vagabunda, viu? Ô, lanterninha. Ruim. Mia, gracias a Dios. Soy yo, soy Ethan. ¿Ethan? ¿Ethan? ¿Estás bien? ¿Qué haces aquí? ¿Qué dices? ¿Me has llamado tú? No, no, yo no te... Te llamé. ¿Te ha visto alguien? ¿Te ha visto él? ¿Él? ¿Hay alguien más aquí? ¿Qué está pasando? Papá está cerca, tenemos que irnos. ¿Papá? ¡Tenemos que irnos ahora! Vai embora, vai pra casa, Sol. Larga essa mulher pra lá. Esse trem não vai dar futuro pra você, meu jovem. Aonde me llevas? A um lugar seguro. Vas a decirme que pasa? Has estado desaparecida 3 años. 3 años? Que han pasado 3 años? Meu povo, ela é bonita, né? Mas vai embora, volta pra casa, não mexe com isso não, cara. Faz isso não, tem uma vida solteira melhor pra você, João. Onde estamos? O que te han hecho? Agora não. Antes devemos sair de aqui. Creio que é por aqui. Tenemos que hablar. El mensaje que enviaste. No, no fui yo. ¿Fuiste tú? No fui yo. Bueno, vale. Dime qué está pasando. Te estoy diciendo todo lo que sé. Debemos ir por aquí.
Toma água, né, galerinha? Porque senão desidrata. Bom, por aqui não é. Mia, ¿sabes a dónde vamos? La familia me traía comida por aquí. Me acuerdo. Allí. Es aquí. Recuerdo esta habitación. Aquí había otra puerta. Estoy segura. Y tiene una boneca ali na frente. Este no va a prestar. ¡No está! Vamos a ser una familia. Ahora que estás aquí. Foto feia, credo. Galera, então jogando a primeira vez com vocês aqui, hein? Mia, temos que sair de aqui. Quédate aqui, vale? Echaré um vistazo. Deixa essa mulher, vai embora, só. Você já achou ela, você viu que ela tá bem, vai embora. Mia? Ó. Oh. Peraí. Peraí. Antes eu vi essa boneca com o chão. Ô lanterninha vagabunda, hein? Olha, você não vê nada. Claro. Mapa. Legal, chovendo. Claro, fechado. Aqui é descendo.
Lo que va bien. Aqui tá trancado. Novinha do banheiro. Droga, não dá nem pra fugir pela, pelo banheiro. É melhor voltar, né? Eu acho melhor ir pra cá, não. Tá escutando uns barulhinhos perigosos ali. Melhor não ir, né? Não vou arriscar, não, né? Mas não tem saída pra cá, não? É, eu tô fodido. Não tem nada. Tá, vamos ver o que nós temos lendo aqui. Nós temos cura, né? Vamos colocar. Não tem como? Beleza. Ok. Mais organizado, né? Tá, investigar o som. Tá, vamos lá. Não temos escolha, né? Fazer o quê? Desce rápido, meu filho. Vai embora, meu jogo. Vai embora. Sai, mulher. Sai. Larga, larga, larga. Larga. Eu te avisei, meu jogo, eu te avisei. Mia, espera. Não, espera. Não. Sai. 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 Sai, carniça. Puedo oírla. Puedo sentir cómo se abre camino dentro de mí. ¡Sal de mí! ¡Déjame en paz! He sido mala. Me lo merezco. ¿Qué demonios eres, Mía? Vai embora, meu jovem. Pelo amor de Deus, vai embora. Larga essa carniça aí. Olha que carniça. Tentou me matar, velho. Olha. Ah. Bate! Todos estamos muertos.
¡Mata! ¡Mata! ¡Mata esa vadia! ¡Mata! ¡Mata ela, véi! Aí, ó, mata. Isso. Sabia. Tentou me matar, velho. Ah. Porra. Ai. Me assusta. Tá. Vamos esperar. Filha da mãe, viu? Eu não quis escutar o meu conselho. Valeu pra você ir embora. ¿Y qué coño está pasando? Me llamo Zoe. Prueba a salir por el ático. ¿El ático? Ve allí. Ahora. No tiene cura. No tiene nada. Hã? Cadê a mulher? Mia. A mulher sumiu. Ah. Vê nóis. Aqui tá não. Nós estamos aqui em cima. Pra cá não, pra cá. Embora, mano. Embora, meu jovem. Vai embora. Puta merda. É, o jeito é seguir em frente, né? Visível. Tão bom. Ah. Thank you.
venga, toma. Tá bom. Dá um salve. Que acontece alguma coisa, né? Aquela carniça tá por aqui. Ah, é, lembrei. É lá em cima. Tem que. Ué? Tranquilo. Tranquilo, soy yo. Ah. Sé que no querías hacerme daño. Pero no deberías haberlo hecho. ¡Me ha dolido! ¡Ah, mi amor! Vai embora, meu jovem, sai daí. Veamos como te sienta esto. E agora, meu jovem? Passar sem a mão. Quanto eu vou? Fudeu. Agora fudeu tudo. Ó, cara, eu tinha tomado susto com ela ali. Não tem pra onde fugir, velho. Minha mão. Minha mãozinha. Yeah.
Fudeu. Tem uma mão. Fudeu. Tem lugar pra sair? Não tem. Morre. Vou nem falar nada, viu? Deixa quieto. Tá vendo ganância como é? Não, tá vendo que não dá certo? Vai embora, separa. É melhor. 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 Calma. De acordo. Vale. Esses manequins aqui que não tá dando certo. Deixa eu voltar aqui a organizar. Agora tudo organizadinho. Minha mãozinha. Já tem quase bala? Tá. Bom. Bom, ela vai vir pela janela. Tá. Munição. Os negócios. Então, salve maroto. Vamos lá. Eu não vou me defender com ela com uma motosserra, né?
estás ocultando. ¿Qué me estás ocultando? ¿Por qué? Oi, escada. Oh, ferrou. Aí não foi legal, né, velho? Não foi legal isso aí. Fiquei preso, a escada subiu pra cima. Porra da escada, hein? Caralho, mano. Então pra onde que eu tinha que ir aqui? Pra cá não ia ter lugar. Não tem caminho, cara. Não tem caminho. Tadinha. Pega essa motosserra, pelo amor de Deus. Pega esse trem, corta a cabeça dela. Mueras ahora. Tienes trabajo que hacer.
¿Dónde estoy? ¿Pero qué? ¡Vamos arriba, dormilón! ¡Es la hora de la cena! ¿Quiénes sois? Y Mía. ¡Come! ¡Está rico! ¡Es muy hijo de puta! ¡No sabe apreciar un manjar! ¡Loca! ¡Dios! ¡Joder, viejo! ¡Otra vez no! Apártate, Marguerite. ¿El chico va a comer? ¿Quiere comerse la cena? Ven aquí, chico. Vamos, venga. Vamos, vamos, vamos. ¡Mierda, mierda, mierda! ¡Se está comiendo ya! ¡Lo está comiendo! ¡Cállate una puta vez! ¡No es para él! ¡Fuera de aquí! ¡Eres un hijo de puta! ¡Maldito hijo de puta! ¡No se lo come! ¡No se lo come! Sabía que iba a ser una cena especial. Ven aquí, chico. ¡Joder! Seguro que es el poli otra vez. Malditos cerdos. Ahora vengo a por ti. Vou matar você. Meu Deus do céu, olha essa véia aqui do meu lado. Tem que sair daqui, hein? Véi. Você tá morta, esse trem. Nada. Missão. Tô sem nada. Sem mapa. Ah, não, tô com mapa. Carniça tá viva. Pervinha. Fita. Isso aqui? Aqui é a cozinha da caverna. Sumiu, meu Deus. Tem um lugar pra esconder, hein? Thank you.
¡Arrígase! ¡Te cogí! Vamos, corre. Você tá andando, meu jovem, pelo amor de Deus. Estás perdendo tempo. Corre, meu jovem, corre. Ah, velho. Como é que fudeu. Tengo cosas que hacer, ¿sabes? Corre, meu jovem, corre, corre. Sabes que? Oh, mierda. Tem cura, tem cura. Cura. ¡Y mi pequeño Ethan! Espera. Ah, está trancado. Meio que deduzir, né? Tá trancado. Moeda antiga. Beleza. Que tá muito, muito, muito escuro. Bem difícil de enxergar. Deixa eu dar uma... Vamos ver se dá uma melhoradinha. Ah, deu uma melhoradinha. Nada? Ah, tem. Dois itens. Ah! Que isso? Aqui. Esse
la DLC. Conseguir la DLC. Então, salvar, né? Não tem nada. Zoe, ¿no? ¿Qué le pasa a esta? Cállate y escucha si quieres vivir. Debes salir de esa casa. Prueba por el salón principal. Vale. Oh, y esa cosa en tu muñeca es un códec. No lo pierdas. Es importante. Menudo encanto. Ah, tá pra abrir. Realmente é fechado. E esse negocinho aqui? Ok, então é reto. De uma peça. Não tem nada. Fazendo aqui. Tem uma coisa aqui? Que ayudarme. Un momento. A ver, ¿vive usted aquí? ¿Es esta su casa? ¿Qué? Yo no, no. Vale, mire, hemos recibido avisos de personas desaparecidas. No lo entiende, tengo que salir de aquí. Cálmese. No me está escuchando, aquí hay un puñado de fanáticos tratando de matarme. Bien, déjeme decirle algo. La situación en la que se encuentra es un tanto sospechosa, ¿no? ¿Está de broma? Como le iba diciendo, tenemos a varios desaparecidos. Y no puedo descartar que un extraño como usted esté implicado. Vale, le contaré lo que sé. Bien, eso está mejor. Nos vemos en el garaje. Allí hablamos. Espere, présteme su arma. Debe haber perdido la cabeza. Mire, oficial. Ayúdame. Vale.
Ayudante, ¿quiere ver mi esquela en los periódicos? ¿O quiere ser el héroe que me salvó la vida? ¿Un triste cuchillo? Vamos, cójalo. No puedo darle más. Ahora vaya, al garaje, ya. ¿Qué voy a hacer con un cuchillo? Agora vai abrir. Tá. Garagem. Lá embaixo. Onde tu ir? Eu lembro que tinha uma caixa. Alguma coisa por aqui. Não deu nada. Ah, não, deu conquista. Deu conquista. Onde é que eu tinha visto outro? Salir de aquí. Antes tiene que decirme qué hace aquí a estas horas. ¿Yo? ¿Y usted? Es mi trabajo. ¿Por qué no me dice la verdad? ¡Respóndame ya! Aunque se lo cuente, no me creería. Inténtelo. ¡Eh! ¡Sube la puerta! ¡Espera! ¡Espera! ¡A la mierda! Voy a mataros a todos. ¿Tú tanto chiste te tomando la cara? ¿Qué pasa, hijo mío? ¿No te queda munición? Sí.
Sí. Se acabó, chico. Vale, morre, carniça. Hijo de... ¿Oye? A dar un paseo. No. ¿Morí? Ah, acho que morreu, não. Oh, oh. Ah, ferrou. Boia! Mira o que has hecho, hijo de perra. Solta. Não, eu tô todo fudido, velho. Que merda. Vê se tem cura aqui. Ai, tem cura. O policial deixa alguma coisa? Nada. Nossa, o cara tá um momento, chaval. Estás a punto de ver algo maravilhoso. Joder! Essa porra tá viva. Salvada.
stava certini, ma io perdono la salva. Scacchine. Eu acho que vou deixar pro próximo vídeo essa parte. Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí. Foi bem intenso. Não esqueça de se inscrever, receber notificações. E até o próximo vídeo. Falou, galerinha. Falou. Então, com a tela do que saindo aqui. Falou, até mais. Fui. ¿Ese es tu padre? Antes lo era. Lo siento, pero está muerto. Puede que incluso lo consigas. ¿Qué? ¿Conseguir qué? Necesito que hagas algo, pero ahora no puedo explicártelo. Necesitarás una especie de llaves, pero antes sal de la casa. Vale. Te llamaré. Pegar duas, mas não tem munição, então não adianta nada, né?